Começando mais um vídeo no canal, mais um dia no Uruguai. E hoje a gente tá aqui na posse do presidente uruguaio, La Cachepou. Que pra mim foi meio que um festival aí, viu? Foi meio que um festival. Tem música, tem dança. Pra mim eles emendaram aí carnaval com a posse. 1º de março de 2020. E vocês vão acompanhar aí com a gente o que tá rolando nesse ambiente. Demorou? ¿Qué viniste a ver? Bolsonaro. ¿A Bolsonaro viniste a ver? Sí, sí. ¿Yo? No. No, ¿por qué no? ¡Y ya lo ves! ¡Es vaga frente que lo mira por TV! Tô perguntando já. E aí, Paulo, como que foi a posse? Você que a gente nunca pensou que estaria aí na posse, junto com o presidente do Brasil aí, como que foi? É, na verdade eu queria ter ido na posse de outro presidente, né? Mas fazer o quê? Foi a vontade dos uruguaios, isso daí, paciência. Tinha bastante gente, veio gente de Rivera a cavalo até aqui, né, pra acompanhar a posse dele. E aí, Paulo, a galera nos comentários lá dos vídeos tá te falando, tá te chamando de Eduardo Bolsonaro. Na verdade eu vim aqui na posse do presidente junto com meu pai, né? E, já que eu não pude ser embaixador brasileiro nos Estados Unidos, vou tentar uma vaga aqui de chapeiro no McDonald's, né? Isso é uma patifaria! Qual que são suas esperanças aí pro próximo governo? Essa pergunta eu não sei te responder mesmo. Torcer pra fazer o menos cagada possível. Estamos! Então é isso, galera. Fechando mais um vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado aí de algumas coisas que vocês viram do início aqui do mandado do La Cachepou. E é isso. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, deixa o joinha aí para dar aquela força no canal. Se não está inscrito, se inscreva no canal e a gente se vê na próxima. Falou! Eu fui porque ele me obrigou, não queria ter ido ver o presidente não, viu?